Com a Lei em Vigor 13.431, que trata dos direitos das crianças e adolescentes vítimas ou testemunhas de violência, surge um novo capítulo na tomada de depoimentos. Se antes a vítima precisava depor várias vezes no curso dos processos, agora a regra é outra. O que se percebeu é que muitas vezes essa criança, ela era ouvida muitas vezes, né, por diversos equipamentos diferentes, o que causava um sofrimento, um constrangimento para aquela criança, no sentido de ter que relatar aquela situação para um professor, depois para um conselheiro tutelar, depois para um médico, para um psicólogo, para a polícia e depois dentro do sistema de justiça. Então, para evitar que isso aconteça, a lei trouxe e disciplinou as figuras da escuta especializada e do depoimento especial. A escuta especializada diz respeito à escuta feita na rede de proteção, que deve ser preferencialmente uma vez só, né, feita por um profissional capacitado para isso. E o que vai transitar, então, na rede de proteção não é a criança relatando aquela situação várias vezes, mas apenas o relato do profissional capacitado para fazer aquela escuta, que vai poder repassar para os demais profissionais aquele relato qualificado, a escuta especializada feita na rede de proteção. O depoimento especial já é aquele feito para fins mais probatórios, eventualmente para a responsabilização daquele agressor, o sujeito que praticou, é suspeito de praticar o abuso sexual. Esse é feito mais propriamente vinculado ao sistema de justiça, ou seja, as delegacias, o Ministério Público e o Poder Judiciário, que também há previsão de que ocorra uma vez só, né, e também seja feita de forma especializada, com um profissional capacitado, que use protocolos internacionais de escuta, que não constranja aquela criança com perguntas diretas, com perguntas incisivas, né, e que evite que a criança tenha contato, por exemplo, com o agressor, né, ainda que uma troca de olhares já é suficiente para constranger muito aquela criança, que prepare aquela criança para aquele momento de depoimento, né, que haja um espaço lúdico para essa criança poder ter o relato mais livre possível, né, e que ela possa não se constranger e nem se revitimizar quando tenha que prestar o seu depoimento perante o Poder Judiciário. Outra novidade importante da Lei 13.431 é a antecipação de prova. Se percebeu que muitas das vezes, por conta da demora do processo, a criança às vezes demorava anos para ser ouvida. 1, 2, 3, 8 anos até ser ouvida na frente do juiz ou do promotor. Então a lei trouxe essa figura da antecipação cautelar de prova para que aquela criança já seja ouvida no primeiro momento. Né? Houve o registro da ocorrência policial, está em investigação aquele fato, há elementos que comprovam aquele abuso sexual sofrido, a criança já vai ser ouvida rapidamente, o mais brevemente possível, para que depois ela possa seguir a sua vida normalmente e não precise nunca mais ser ouvida pelo sistema de justiça.